Vai, vai, vai! Bora, bora! Pode dar que é lá, tem bola! Tá indo, né? Bora, carinho!
Ah, dois, meu filho, dois! Vai, puxa lá, Lidio, vai, Lidio. Vai, Lidio, vai. Passagem lá, ô Carlinhos? Aí, João, é tu, hein? Opa, aí, opa, aí. Só dá um minuto. Aí, João. Opa, vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Aí, ó, cadê a largação? Esse pinto se meteu. Ai, meu Deus. Tá cansado. Vamos lá, vai, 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 nada. Uma vez mais quero ficar. Eu quero. Ai, de casa, tio. Cada dá um sorriso. Quero ficar. Inara, inara, inara. Isso, faz pose pra ele, faz pose assim, faz isso. Linda. Assim, ó. Olha pra ele, olha pra ele. Tá vaidosa essa minha filha. Vamos, Thaí. Olha o homem. Cadê a velha? Essa marca tem uma tela escura, escura, que não sei nem se isso vai pra cá. Trabalha ela. Essa é da fundação, é boa. Essa é da fundação? É, essa é do seu Luiz. É verdade? Muito escuro demais. Sai no meio, Matheus. Vai jogar bola, vai jogar bola,
Joga aí. Puxa, Paraguai, puxa, Paraguai! Olha o meio aqui, ó. Vai, cadê o meio ali, ó? Cadê a marcação? Mano, peguei na ponta. Você pica aí a marcação, vai pra você, rapaz. Fé, rapaz. Fica a caminho do meio. Solta, vai, fica com ele! Vai, chega o meio. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai! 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 Vai, vai, v
Bye.
Thank you.
Cantu! Vem! Aí! Você é feio do mato. Fica aí, Paraguai. Fica aí, Paraguai. Volta não. Fica aí. E o Jardim também. Ah, eu tô voltando.
jogando. Calma. Aí, vem. Vem para cá, vem. Vem para cá, vem. Aí. Vem. Aí, Berlim. Botar a caça no chão. Berlim, Berlim. Fala aí. Vamos. Valeu. Chega, Deus. Chega. Vai, ganhou, valeu. Vamos, gordão. Vamos criar, vamos criar. Vamos. Vamos, vamos.
Tá? Ô, Bia, vamos jogar certo, pô. Thank you.
muito mole, velho. Cadê a tua bola? Pega lá, pô. Lá no pau, lá no pau.
caralho. Em prol da creche com 300 metros, nós fizemos isso para ajudar na campanha do adolescente. Aí. Tem que conter, ó. Vai pegar aqui, é motor. Tá no mundo.
Tragas, o chefe do escritório local da Fundação Presidente Médici. Eu gostaria que você desse opinião sobre o jogo, essa confrontação que houve entre o pessoal da Fundação hoje à tarde aqui no Clube dos 30. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Vocês estarem aqui comigo. Vai falando. Eu acho muito bonita a nossa organização, uma coisa muito linda. E infelizmente não podemos estar todo mundo junto, porque muita gente tem trabalhando, hoje tem atribuição a fazer. Principalmente o Nilton também faz falta nesse momento, apesar de ser um dos patrocinadores. Mas eu acho muito bonito, um acontecimento inédito. O jogo não tem nada a ver. 2-1, quem ganhou roubou. Foi um golzinho de mão do nosso amigo Bedati. Mas a gente já entrou no acordo e vai ter revanche com certeza no intermédio de Ano Novo e Natal. Com certeza. E a gente vai comer o boi ou não vai? Vamos lamber todo ele. Então toma um golinho aí. Ah. Olha só que bicão gostoso, deixa um beijo. Entendeu? Isso aqui é só pra fechar. Vê se for chutar, já vai fazer. Primeira bagunça. Dá um close com o nosso amigo Florizão. Tá junto mais um? Não, é só a entrevista com ele. Dá um close com ele. Esse aqui é meu amigo da Fundação e ele foi adversário meu hoje no campo. Entendeu? O time dele perdeu pro meu. A diferença pouca, 2-1. Eu queria que ele me desse um breve relato do que o time dele. Ele jogou tão desentrosado e não dá pra jogar pro outro, queria ser titular absoluto e o reserva ficou na mão. Então, fala, porra! É porque o técnico tava meio sem moral. Tá vendo? É, não. Sem moral mesmo? Não, é sem moral. O técnico vocês não tem moral. Não, ele tem, mas é que hoje assim, não tava tendo. Como é que é o nome do técnico? Depois a gente vê na fita. Eu vou falar só a primeira... Letra. Assis Bento dos Santos. Ó, depois essa reportagem, o seu Assis vai assistir, viu? Depois ele vai ter alguma coisa contigo, porque eu sou apenas um repórter dessa nossa reportagem. O professor entende. Então, por aqui você acha o serviço com o seu Joãozinho. Mas o seu Joãozinho, qual é o recado que o senhor deixa para esse time ganhador? Ah, aquele... Espero que ele jogue mais mal no próximo. Uma revanche, vai ter uma revanche. Vai ter uma revanche. Acompanhado de Brahma? É claro. Então estamos sem Brahma. Só vem com o nosso amigo Idemar. Esse aqui é o nosso amigo Idemar. Calma aí, esse aqui é o PC Farias? Esse aqui é o PC Farias, meu amigo Idemar. Ele foi o meu parceiro de jogo, então não tem como eu dizer que ele não jogou bem, porque ele foi um dos atletas principais do nosso time, o qual deu nós duas vitórias. Eu queria que você fizesse um breve comentário sobre esse grande jogo que houve hoje à tarde. Na realidade, foi muito importante esse jogo que tivemos hoje. E nem tanto o jogo de futebol que mais repercute a Fundação Saúde, esse espírito de união, de alegria que a gente tem em se reunir e bater aquele papo gostoso, todo mundo dando essa cervejinha, e demonstra a população do Presidente Médico que a gente realmente é uma comunidade, é uma entidade realmente unida. Muito obrigado e espero que a próxima a gente seja aí. Bom, meu amigo Zé, por favor. A chuteira! Por favor! Vai subindo nas canelas. Isso. Agora de peso. Tudo bem? Você não filmou? Em primeiro lugar, eu queria que tu filmasse aqui a camisa desse campeão. Botafogo aqui, que é um torcedor fanático do Botafogo. Agora é o seguinte, eu gostaria de saber como você se sentiu sendo reserva aonde todos os outros jogaram e você ficou de fora. Eu me senti muito puto, vocês porra. Eu nunca mais vou participar dessa brincadeira pra ficar na reserva. Corta. Agora livre. Opa! O Armandinho, nosso churrasqueiro, tá? Gente boa, tá aqui desde as 4h15 da tarde. E lá atrás. Nesse calor humano aqui, nesse calor gostoso, mas olha, o churrasqueiro tava beleza, a limpeza é excelente. Como é que você se sentiu nesse baixo flores aqui, nesse camarim aqui, que sofrimento todo? Olha, pessoal, é o seguinte, vocês dão uma olhada no ambiente que vocês mesmos sabem dizer. Calor, suor, camisa, suor e sangue, raça. Aqui é pra moçada, o que é. E aqui é o fundo, tem o meu amigo Chapolin, que tá se acabando. Chapolin! Chega! Vem aqui, vem pra cá. Chapolin!
força. Ô, Cis, tá? Eu quero dizer pra você que esse daqui é o meu auxiliar. Só que ele, ó, parece que ele souber que você vê, não vai mais nada. Ele come também, ele come também. Ele tava comendo atrás da moça, comendo ali, ó. Mas ele chegou, tá aqui. Só sabe comer. Sabe sorrir e trabalhar. Por isso que a carne tá acabando, ele tá levando seu lado. Ele é o nosso vigilante da Formate lá da Fundação Nacional de Saúde, mas tá hoje aqui como churrasqueiro e é um excelente colaborador na oficina de saneamento, produtor de melhorias sanitárias, camarada do pesado, da bitoneira, do concreto armado, etc. Tá aqui. O Armandinho tá dando trato aqui. Vai comer. E uma vez tem que ter mais carro, né? Muito pouco. Apesar de ser do time adversário, gostaria de saber dele aqui, um grande profissional do jogo de futebol, gostaria de saber o porquê que ele aconteceu o técnico do time dele. E eu quero saber se isso existe, o técnico mandar o jogador sair, ele já não sair, quero saber por que com essa tenso, ele permanecer no campo, o que isso foi uma coisa de para ganhar o jogo ou para perder? Beleza, entendeu? Esperamos que
ter um revanche, né? Deu para melhor mostrar a nossa qualidade em campo. E que essa nossa união seja mais alicerçada e que outros encontros, né? Entendeu? Como esse, seja bem melhor do que esse. Esse aqui foi o nosso momento sério na Fundação. Eu quero dizer a todos os meus colegas de trabalho, entendeu? Um feliz Natal, um ano novo com muita paz, muita saúde. É o que nós precisamos. E eu espero que a gente entre num acordo, eu e ele. A gente está vendo uma divergência aí, diz que eu sou da esquerda, mas que a gente coma o boi que o Nilton deu e faça a festa. E de preferência aqui nesse clube, que é um dos melhores. Diretor da Escolinha do Arapiraca, sou José Rodrigo, mais conhecido como Arapiraca. Hoje estivemos no jogo da confraternização com o funcionário da Fundação Afaz Saúde, no jogo dos 30. Gostaria de saber como ele vê esse grande jogo de hoje. Olha, Cícero, isso é muito bom. Isso mostra que a união de servidores é o que é mais importante. Isso é uma brincadeira que devia ter sempre, não é só final de ano, não. E eu acho o seguinte, a confraternização é o que existe sempre. Não importa a idade, o importante é fazer todos os anos e várias vezes. Como você vê, vocês foram ganhadores desse jogo? Vocês acham que vai ter uma revanche? Rapaz, com certeza vai ter uma revanche. O pessoal tá puto com a gente. E vocês acham que vocês ganham novamente? Rapaz, nós vamos jogar pra ganhar. Vamos jogar com seriedade, facilitou, nós vamos meter no Baibante. E sobre aquele inventário da Fundação Estadual de Saúde, como é que são os andamentos? Olha, hoje a Fundação, pra falar a verdade, não anda muito bem não. A privatização, ela tem que existir, mas de todas as formas. Fundação, não pode existir indiferença. Tem que existir qualidade em todos os setores. Não importa se é do campo ou se é interno. Eu acho que esse negócio de privatizar a parte interna e privatizar a pessoa não do campo, isso pra mim tá totalmente errado. Como é que chama o andamento da sua escolinha? Apesar das dificuldades, nós estamos fazendo um trabalho voluntário desde março de 98, esperando que as autoridades dêem apoio, porque infelizmente é só os pais e a minha pessoa que está cuidando dessa escolinha. E a expectativa para a região? A gente já tem o apoio do fórum, da promotoria, e agora espera mais o apoio da prefeitura municipal. Existe patrocinador? No momento não, mas eu tenho certeza que vai conseguir. Eu acho que tem que ter seriedade no trabalho e mostrar que o garoto, não só na escolinha, pela motivação para a sala de aula, ele também está evitando caminho da droga, da violência, e ele tem motivação para ser um profissional. O Cláudio foi meu companheiro de time, um dos melhores do time, para manter o melhor. Eu gosto de futebol do Cláudio. Se eu tivesse o parecer dele, do que deixou desse jogo, dessa confusão entre o pessoal da Fundação Saúde, nessa bela tarde de quarta-feira, a gente teve aqui no Clube dos 30. A partida foi boa, a partida foi simplicidade. O que vale é a humildade, não importa ser bom, importa ser trabalhar com todo mundo, distribuir a bola e confiar no colega, porque sozinho não ganha jogo, o jogo é aqui. Isso aí, foi meu amigo Arapiraca. Gostaria de procurar com o senhor José Rodrigues, vulgo Arapiraca, pra quem quer oferecer esse troféu? Esse troféu eu vou oferecer pra Mariazinha. Tá oferecido! O time que foi campeão, vamos entregar a Mariazinha, nossa amiga de fé. Fazendo hoje a parte esportiva. Qual do lado ali,
colega Itemar. Acaba chegando é o zagueiro. É cabeça firme, ele o goleiro. Eu desejo a todos os seguidores da Fundação Nacional de Saúde um feliz ano novo, um Natal cheio de alegrias, todos sejam felizes, que a situação continue e que nós possamos sobreviver no ano de 99. Que a crise é terrível e as perspectivas não são das melhores. Conceita que nós somos. Aqui do lado, a colega. Da Silva, do Senador da Silva, de Apoca, de Souza, é um dos pessoas da Fundação Nacional de Saúde, e o qual foi meu colega de jogo, no qual a gente caiu aqui, no, aqui nessa participação, nesse amor do Instituto. Gostaria que ele comentasse pra gente o que ele achou dessa compartilhação entre o pessoal da Fundação Nacional de Saúde aqui no Instituto Distrito. Só não, Zé. A câmera, por favor, primeiro. Esse sorriso lindo da câmera, por favor. A verdade, cara, é que eu considero esse jogo não teve vencedor e nem empate. Simplesmente teve uma confraternização entre colegas. E que o qual, se diz que o futebol é saúde, o futebol traz para todos nós um momento de lazer. Esse lazer proporcionou a todo o servidor da fundação, da parte masculina, entende? Que hoje estão aqui, participou do futebol, apesar de que nós ganhamos um troféuzinho, né? Esse troféuzinho hoje vai repercutir em todo, em todo o estado de Rondônia, uma união, uma confraternização entre amigos, e isso que eu gostaria de ver. O qual, se eu te perguntar, como um repórter da Fundação Nacional de Saúde, com relação aos nossos encontros, quem mais proporciona em termos a união, a confraternização, hoje? Simplesmente o futebol. O futebol, onde une 22 jogadores, une 7, né, de cada time, que se tornem 14 jogadores, mais os colegas que estamos aqui, assando uma carnezinha, né, que nós vamos comer mais tarde, e a cervejinha que ele está fazendo aqui até de microfone, que na verdade eu considero o Carlinho, o Padovan, um adversário, o qual perdeu de 2 a 0, o troféu já está arquivado nas câmeras da televisão. Mas isso tudo é festa, parceiro. Mas a verdade essa é a nossa harmonia. Esse é o amor, isso é que eu quero ver a fundação. Sempre unido, rindo, brincando e todo mundo falando. Isso que é a vida, como funcionário e como telespectador e como também a pessoa que une o futebol para vencer a vida. Esse aí foi nosso amigo Zé Teodoro, que deu a sua entrevista e obrigado pela participação dele. Cortando. Eu gostaria de procurar o seguinte. Diga. Esse microfone é de R$1. Cortando. Padovan, aniversário do jogo, mas nosso amigo da Fundação Nacional de Saúde. Eu gostaria que ele desse um close nesse jogo, que está aparecendo mais aqui, aquele cantor Valdir Soriano, apesar que eu que esteja com aqui com a Vaiaca, eu gostaria de saber o que ele sente da derrota que ele teve é perante o meu time. Eu gostaria de saber por que ele não quis sair, a segunda entrevista que ele está dando, se trabalha muito safado. Sim, não é que eu queria sair. O problema é que a gente queria se divertir, todos sete jogadores que estavam em campo, estavam pretendendo divertir, suar um pouco, tirar aquele suor ruim do ano todo, que a gente passou um todo trabalhando sem quase suar. Mas agora a gente, no final do ano, a gente quer tirar um pouquinho daquele suor. Então por motivo que a gente não quis sair do time para terminar o primeiro tempo, derramando suor, esforçando para ver uma equipe na realidade, é funcionando ditador. 100% boa. Cortando, ele é ditador mesmo. Como é que é o nome do ator que você falou aí, que tá aparecendo? Ele é ditador. Não, qual que é o nome do ator que falou? Ator, Valdir Soriano. Não é mesmo. Nosso jogo aqui, o modelo. Por isso eu falei, pode passar ele a pôr, dar um close do corpo dele. Eu gostaria. Peraí. Entendeu? Por favor, dá um close aí. As coxas. Isso. Pode voltar.
você divulgar o tipo de tênis que ele está usando. Volta, volta pro repórter de novo. Santista do coração. Aí, Santista, pé de viola, igual é corintiano, corintiano. Faz uma pose de machão aí, meu. Viola, viola puro. Isso, corintiano, dá a volta pro repórter. Você gostaria de saber dele o que ele achou dessa confraternização, apesar que o time dele perdeu pro meu. No início eu era companheiro dele de time, depois ele me trocou, não sei porquê, ou seja, porque eu sou gordo, mas o gordo também joga bem. Eu gostaria de saber o que ele achou desse jogo e se vai ter revanche, por favor. Não, o jogo foi bom, não resta dúvida. Mas acontece que o juiz, filma lá, filma o juiz ali. Juiz! Juiz! Aí, Pascagado! Volta! Ele se é ladrão! Então, mas acontece que o juiz, ele roubou. Porque um gol foi de mão e ele não deu. E o segundo também. É, ele roubou. Mas tudo bem, ele vai ter a revanche. Mas vamos estar aí para ganhar essa revanche deles aí. Vamos estar aí, com certeza. Então, o senhor fala do time adversário. Time perdedor. O melhor falando, sendo time perdedor. Não. Não é time perdedor. Nós perdemos. Mas... empatamos. É, mas tenho certeza que esse time aqui não tem bola pra ganhar do nosso. Por favor, volta aqui. Esse foi o nosso amigo Paulinho. Espero que da próxima ele seja meu parceiro, porque sabe que vai ganhar. Cortando. Boa, dá um close aí, dá um close aí, vai. Dá um close. Vai. O Detran, presidente médico. Qual foi o juiz aqui da partida? Eu gostaria. Está aqui também o Denis, por favor, gostaria que tu conversasse ele. Eu gostaria de saber do Nilson, o que ele achou dessa concentração da Fundação Nova Saúde, no qual ele e o Denis foram convidar para ser o juiz dessa partida do Constantino Barrigudo dessa porra. Eu acho que a partida foi uma partida gostosa de apitar. Porque foi entre amigos, não teve pancadaria, ninguém reclamou de nós, porque eu acho que a amizade, a gente tem que fazer amizade. Como o jogo não estava valendo troféu, não estava valendo campeonato, eu acho que o importante é brincar. E eu fiquei satisfeito pelo pessoal convidar a gente. A gente não sabe muita coisa não, mas o pouquinho que a gente sabe, a gente está pronto para ajudar. Então eu gostei, eu acho que estão de parabéns. E a Fundação Nacional de Saúde, que marque sempre, faz essa brincadeira, porque valeu a pena. Eu gostaria de saber também a minha opinião do nosso amigo Denis, que foi o segundo juiz. Mas não deu, sei lá qual foi o primeiro, o segundo, mas em todo caso, passa pra ele a palavra. Do jeito que você quer que ele saia? Não, eu quero que ele saia bonito. Bonito, bonito. Sai da frente. Sai da frente. Tá bom. Foi uma excelente partida, nós apitando, foi legal. Foi bonito, não teve falta, nem nada, quase não teve cartão, só um cartão. Então realmente foi uma partida excelente. Nós apitamos gostando. E se tiver revanche, nós estamos aqui para apitar de novo. E o Denis? E da próxima vez nós contamos com ele. Davi, nosso amigo da Fundação da Saúde, do qual você vai se conhecer a Fundação. E se o pessoal perceber nessa reportagem, que eu apareço abraçado com todos os entrevistados. Isso é uma questão de frescura minha mesmo, tá? Não liga não. Eu gostaria de saber do Davi o que ele achou dessa competição, dessa partida entre o pessoal da Fundação da Saúde, no qual eu estou nesse final de jogo. Ele tá mostrando a brama. Brindando. Tá brindando. Mas é a cara de bicho, tá tudo aqui. E é uma cara de bicho. O principal distribuidor de cerveja, por exemplo, foi o nosso amigo Robson. Você disse que ele falasse pra gente o que ele achou dessa exposição, se a gente deve fazer mais alguma dessa ou parar por aqui. Por favor, nossa opinião do nosso amigo Robson. Eu gostei desse encontro nosso aí, esse jogo. Eu participei de organizar a cerveja aí na casa. Ninguém tomou tudo, entendeu? Foi sempre todo mundo que vinha pegar, trazia sua ficha, não teve tumulto. Eu gostei, eu espero que a
aconteça mais outros encontros, outros jogos, igual aconteceu hoje. Não pare por aqui. Isso aí, quando eu assumi o Robson, espero que na próxima ele esteja aqui ajudando a gente. Diga! Ai, fala! Senhor Robson, já que o senhor gostou de ser o responsável pela bebida, o senhor acharia que a gente deveria fazer a festa de confraternização no final do ano? Se for por mim, eu dou todo apoio. Por mim tem que fazer, senão, porque nós ganhamos boi, né? Pra nós fazer a nossa confraternização, né? Nós temos que fazer essa festinha. Então, além do problema que existe, você acha que deve fazer ainda, se realmente fazer? Tem que fazer. A confraternização, tem que não perder o boi do seu Dilson Felipe? Não tem que perder, tem que fazer. E o seu carimbo, o seu adeus, seu carimbo? Olha, eu estou sendo alvo de uma crítica da qual a crítica barata, porque o seguinte, eu critiquei a comissão que foi responsável pela organização da festa. Mas tudo bem, eu acho que isso é uma coisa que a gente deveria esquecer e reunir grupos e fazer uma festa de final de ano, da qual todo mundo participe, com a sua família, com a sua esposa, com seus filhos, da qual a gente está aqui disposto a participar. E tinha esse tipo que tem o gay, entendeu? Tem um viado que eu tive aqui. E eu creio que isso aí a gente, durante a semana, a gente vai conseguir reverter esse quadro dessas críticas e fazer a nossa festa. Você acha que a possibilidade a gente pode conseguir fazer a festa ainda? Além de estar em cima? Eu acho que se depender da colaboração dos nossos chefes, a gente conseguirá fazer isso. Agora, se não conseguir, aí infelizmente a culpa é do chefe, não do subordinado. Sobre essas críticas, você acha que o Tony vai ser uma pessoa? Oi? Sobre essas críticas, você acha que ele vai ser uma pessoa? O que é que você tem para compartilhar dessa fusão? Namorei, casei com esse time. Eu acho que nós temos mais que ir em frente e procurar levar o nome da FNS ao Brasil e participar das atividades. Não só com a Fundação Nacional de Saúde, mas também junto ao município, que nós estamos no processo de descentralização e estamos trabalhando junto. Prefeito, fundação, governo do estado e presidente da República. Nós temos essa fusão, estamos trabalhando junto. O senhor, seu Francisco, hoje na qualidade de chefe de uma unidade, escritório local pela parte de endemias e um centro de saúde, nesse município, com mais agora uma descentralização dentro do município, você acha que deveria haver mais uma integração entre os companheiros, os trabalhadores da Fundação Nacional de Saúde em geral? Eu acho que sim. Eu como servidor de campo, eu sempre compartilhei com essas ideias. Nós temos colegas que trabalharam toda a vida dentro de uma sala, outros escritórios, outros fazendo parte de parte ambulatorial, laboratorial, colegas médicos por aqui passaram. Eu acho que muita gente teve dificuldade de compartilhar dessa vida de fusão, dessa união dos dois órgãos. Mas eu, como servidor de campo, eu já me adaptei. Eu acho que a gente vive numa vida em conjunta, não devemos dividi-la. Eu acho que a saúde começa na profilaxia, começa lá no campo, começa com o combate a endemias, a orientação domiciliar, com os trabalhos de saneamento básico, e a saúde tem que ser construída de lá para cá. Não o homem doente. O homem doente é difícil. Nós temos que cuidar para que o homem não adoeça. Isso é a função da Fundação Nacional de Saúde, é cuidar, tratar água, tratar, dar um destino adequado ao lixo, um destino adequado aos dejetos, a fim de que a população não procure os médicos, a fim de que nós possamos combater a doença antes que ela chegue ao hospedeiro, que é o homem. Eu acho que a Fundação tem que trabalhar para isso. E para isso é que ela foi criada em 1942, no Vale do Rio Doce, em algumas atividades na Amazônia Legal, para que as pessoas pudessem evitar a doença antes que ela venha acontecer no seio da sociedade. Hoje a gente tem mais um evento que poderá acontecer ainda antes desse 1999. A gente sabe que tem um boi ganho para mais uma confraternização, que isso não foi uma confraternização, isso foi um jogo entre amigos.
da Fundação Nacional de Saúde, o senhor acharia que isso é possível ainda nesse mês de dezembro? Eu acho possível, eu acho que a confraternização aconteceu. Não nas dimensões que a gente desejava. Eu acho que houve proporções. Alguém cedeu, todo mundo ajudou, mas em consequência das festividades de final de ano, é que as pessoas tiveram que viajar, outros tiveram compromissos, alguns colegas nossos móveis de Paraná. Então, infelizmente, não houve possibilidade de reunir todo mundo. Tanto é que o jogo aconteceu agora, eu fiquei sabendo alguns minutos antes, né? Então eu acho que não é por aí, eu acho que a confraternização aconteceu e que tudo está no bom caminho. Eu acho que melhor que isso seria impossível. Em termos fundação, qual que é a expectativa para 1999? As melhores. Infelizmente, o governo não colabora. Eu acho que se dependesse dos servidores, nada é melhor, porque a fundação é tradicional, ela tem 40 e tantos anos de existência. Todo mundo sabe o que fazer. Quando amanhece o dia, quando nós chegamos 7h30 na Fundação Nacional de Saúde, o motorista sabe o que fazer, o agente de campo sabe o que fazer, o chefe de unidade sabe o que fazer, o inspetor de campo sabe o que fazer, todo mundo tem suas atribuições. Eu acho que se houvesse um amparo melhor do nosso governante, das pessoas que nos dirigem, independeria de um sucesso. Eu acho que se dependesse de nós, a fundação estaria em bom caminho e nós estamos cumprindo o nosso dever dentro do município, dentro do contexto do SUS, que a gente depende, e das autoridades competentes desse município. Quais são as suas declarações finais? Eu desejo aos servidores, aos colegas, enfim, a todos os servidores que compõem a Fundação Nacional de Saúde. Nós somos em mais de 70 servidores. Eu desejo um Feliz Natal, um ano novo cheio de felicidade, de prosperidade, tudo o melhor possa acontecer. É isso que eu queria dizer a você e a todos os colegas que fazem a Fundação Nacional de Saúde. Essa é a palavra do senhor Francisco de Oliveira, chefe da unidade Fundação Nacional de Saúde, presidente Médici.